É um oferecimento do Clube da Fraternidade que mantém a emissora no ar. No ar, debate na Rio. Apresentação: André Afonso Monteiro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, programa Debate na Rio, jornalismo espírita no ar, interativo, e hoje nós vamos trabalhar o tema Cuidar do Corpo e do Espírito. Ligue e participe, 3386-1400, também pelo nosso WhatsApp, 98486-7633. E você, internauta, também pode participar em tempo real através do nosso site www.radioriodejaneiro.am.br e também através do nosso Facebook. Você procura o Facebook da Rádio Rio de Janeiro, a página oficial da Rádio Rio de Janeiro, estaremos lá ao vivo para trabalhar esse tema com vocês, onde você vai poder nos assistir aqui pelo nosso vídeo, com câmeras agora de alta definição, que é tudo responsabilidade do nosso Caio, que é deixar a gente cada vez mais bonito e mais visível para todos vocês. E hoje aqui para debater conosco esse tema, à minha direita, o Moisés Santos. Seja bem-vindo, Moisés. Uma boa tarde, muito obrigado. E à minha esquerda, o nosso querido Dirceu Machado. Seja bem-vindo, Dirceu. Boa tarde, fico muito alegre de estar aqui participando com você desse programa. Infelizmente, a Nádia do Couto Vale hoje não poderá participar, pois ela se encontra em umas atividades de divulgação e estará ausente no mês de outubro aqui do nosso programa, mas em novembro ela retornará. E também na operação, nosso querido Michel, e no apoio de mídia, o nosso Caio, sempre ali pronto para resolver, nos ajudar aqui nas nossas questões das nossas redes sociais. E, amigo ouvinte, no mês de outubro, nós temos a programação, o dia é o mês mundial de prevenção ao apoio ao combate, não ao combate, né? A prevenção ao câncer de mama. A Rádio Rio de Janeiro, ela apoia essa causa e por isso nós aqui hoje estamos trabalhando esse tema, cuidar do corpo e do espírito. E para ajudar na nossa divulgação, no nosso programa de hoje, nós trouxemos o capítulo 17 e o Evangelho segundo o Espiritismo, item 11, cuidar do corpo e do espírito. É uma mensagem do Espírito Jorge, Paris, 1863. E começa assim: consistirá na maceração do corpo a perfeição moral? Para resolver essa questão, apoiar-me-ei em princípios elementares e começarei por demonstrar a necessidade de cuidar-se do corpo, que, segundo as alternativas de saúde e de enfermidade, influi de maneira muito importante sobre a alma, que cumpre se considere cativa da carne. Para que essa prisioneira viva se expanda e chegue mesmo a conceber as ilusões da liberdade, tem o corpo de estar são, disposto, firme. Façamos uma comparação. Eis se acham ambos em perfeito estado. Que devem fazer para manter o equilíbrio entre as suas aptidões e as suas necessidades tão diferentes? Inevitável parece a luta entre os dois e difícil achar-se o segredo de como chegarem ao equilíbrio. Dois sistemas se defrontam: o dos ascetas, que tem por base o aniquilamento do corpo, e o dos materialistas, que se baseia no rebaixamento da alma. Duas violências quase tão insensatas uma quanto a outra. Ao lado desses dois grandes partidos, formiga numerosa tribo dos indiferentes, que sem convicção e sem paixão, são mornos no amor e econômicos no gozar. Onde então a sabedoria? Onde então a ciência de viver? Em parte alguma. E o grande problema ficaria sem solução se o Espiritismo não viesse em auxílio dos pesquisadores, demonstrando-lhes as relações que existem entre o corpo e a alma, dizendo-lhes que, por se acharem em dependência mútua, importa cuidar de ambos.
Amai, pois, a vossa alma, porém cuidai igualmente do vosso corpo, instrumento daquela. Desatender as necessidades que a própria natureza indica é desatender as leis de Deus. Então, prezado ouvinte, temos ainda mais um trecho dessa mensagem, mas nós no segundo bloco faremos essa continuação da leitura, mas nós já vamos passar aqui a palavra aos nossos debatedores, inicialmente ao Dirceu Machado, e propomos essa questão para você, amigo ouvinte. Além do corpo, você cuida do seu espírito? Como cuidar do corpo e do espírito? E qual a necessidade de se cuidar também do espírito? Porque vemos as pessoas se dedicarem longo tempo ao culto ao seu corpo físico, mas será que se dedicam também a essa questão de cuidar da alma, cuidar do espírito? Dirceu, como cuidar do corpo e do espírito? E qual a necessidade de também se cuidar do espírito? Bom, naturalmente nós sabemos, já a nossa doutrina nos explica isso, e muito antes da doutrina, já os antigos gregos falavam mais ou menos a mesma coisa, quando diziam mens sana in corpore sano, a mente sã em corpo são. Hoje, os médicos que cuidam do estudo do corpo humano e muitos especialistas associam a mente ao espírito e não ao cérebro, que é matéria, mas a mente seria a representante do espírito. Então, o ditado mente sã em corpo são traduz mais ou menos esse conjunto que temos que cuidar, os dois, o corpo e a mente, ou seja, o corpo e o espírito. A nossa doutrina vem mostrar o valor de cuidar do espírito sem esquecermos do corpo, não é isso? Com a mudança dos tempos, hoje em dia vemos mais a juventude se preocupando muito com o corpo. Muito tempo em academia. Academias. Atualmente, inclusive junto à praia, como vemos academias ao ar livre, que aliás são muito saudáveis, talvez até mais saudáveis do que os ambientes fechados das academias, e todos malhando e cuidando do corpo. Eu digo mais a juventude, porque ela realmente é o futuro, né? O futuro. Sim. Do nosso país, e não apenas aqui, não podemos falar um tema tão vasto como esse, não podemos nos prender apenas ao Brasil, mas ao mundo inteiro, a juventude cuidando do corpo. E quando se dedicam mais ao espírito, aí às vezes parece que sentem a necessidade de abandonar um pouco o cuidado do corpo. E nessa dualidade é que nós precisamos lembrar, por exemplo, de espíritos iluminadíssimos que se descuidaram do corpo. Não sei se isso podemos trazer aqui para o nosso debate, mas quando você vê uma madre Teresa de Calcutá, ela não cuidava do corpo, ela realmente cuidava dos outros. O espírito dela estava sendo cuidado pelo plano espiritual, tal a dedicação que ela dava aos mais necessitados. Ela não priorizava a estética. Né? Exatamente. A nossa, não podemos esquecer da nossa querida irmã daqui da Bahia, dos Alagados da Bahia, que também era um exemplo da dedicação ao... Irmã Dulce. A irmã Dulce também não se cuidava. O nosso Chico, quem conviveu com o Chico, via como ele estava completamente ligado ao plano espiritual. É claro que sofreu as consequências. O corpo dele era debilitado. Ele costumava dizer que ele tinha o abecedário todo
de moléstias ali com ele, e ele sobrevivia, o plano espiritual o mantinha. Por quê? Porque ele era peça fundamental na educação de todos nós, a parte espiritual. Se nós formos atrás, muito atrás, formos aos apóstolos, todos aqueles grandes nomes, parece que quando optaram por se dedicar mais ao espírito do que ao corpo, eles realmente conseguiram o seu objetivo. Para nós, simples mortais, e ainda a meio caminho desse longo caminho da iluminação, nós devemos, sim, cuidar dos dois. Manter o equilíbrio. Né? Manter o equilíbrio. E essa é a palavra-chave, o equilíbrio entre o corpo e o espírito. E se eu posso dar dois minutinhos, sim, só da minha opinião pessoal, isso a partir da infância, da tenra infância, levar a criança a parques abertos, a campos abertos, incentivá-lo à prática do esporte. Eu sou um defensor do esporte, tanto o esporte individual, mas mais precisamente o esporte em conjunto. No esporte em conjunto, em equipes, a criança aprende desde cedo a respeitar as regras daquele esporte que ele está praticando, a respeitar os seus companheiros, a respeitar o adversário, a respeitar o juiz, o referee, aquele que controla a legalidade das ações dentro de campo. Quer dizer, é um aprendizado, e para o corpo físico é utilíssimo. E, então, a educação tem que prover esse viés dos esportes. Isso vai formando na criança aquela mentalidade de manter o seu corpo adequadamente, e depois, paralelamente, a educação do espírito através dos nossos, a nossa doutrina facilita isso, né? Com os cursos da evangelização, sim, da criança e tudo. Todos dois, paralelamente. Realmente é o equilíbrio para nós, seres medianos, normais, como a humanidade aqui, os nossos amigos com os quais falamos, também deveriam manter. Procurar nos seus filhos, talvez, encaminhá-los nesse sentido. Porque a prática do cuidar do corpo também não significa só você estar em uma academia, só em você praticar exercícios, mas também naquelas atitudes, a alimentação, e o cuidado, o sono, tudo isso, sim, faz parte. Evitar isso? Substâncias que possam levar ao dano que você pode trazer, utilizar-se de substâncias que você pode acarretar danos ao seu corpo físico. Exato. Então tudo isso significa cuidar do corpo. O nosso querido André Luiz foi considerado um suicida porque não cuidava do corpo, sim, dele adequadamente, né? Bezerra de Menezes também cuidava muito mais dos outros do que dele. Aliás, a profissão do médico seja louvada, porque meu irmão é médico, então eu tenho um contato muito estreito com os médicos. Os bons médicos, vamos botar assim, em toda a profissão existem aqueles muito bons e os outros normais, mas os bons médicos se dedicam de tal forma que esquecem hora de dormir, não tem hora para dormir, não tem hora para comer, e isso influi realmente, ataca o corpo físico, mas como é que a gente pode pedir a eles? Vai ter uma compensação, né? Exatamente, exatamente. Para sua primeira participação, Moisés Santos, lembrando que agora, no mês de outubro, é o mês mundial de prevenção ao câncer de mama, é o Outubro Rosa, conhecido mundialmente como Outubro Rosa, e a Rádio Rio de Janeiro apoia essa atitude, e por isso nós estamos debatendo aqui esse tema, como cuidar do seu corpo e do espírito. E para sua primeira participação, Moisés Santos. Boa tarde a todos, vamos lembrar o nosso mestre senhor da vida, quando afirmou que nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra de Deus. Então o pão está representando a matéria, o corpo mais denso,
Esse revestimento passageiro que adquirimos por empréstimo e do qual temos que zelar e cuidar muito bem. E a palavra de Deus, que representa a conexão do Espírito com a oração, com as reflexões. O Emmanuel é muito categórico quando nos ensina que realmente a ginástica da mente é a reflexão. Então, aquele momento de meditação, de uma leitura edificante que nós realizamos, às vezes uma mensagem de um bom filme, uma boa conversa, um bom diálogo, um contato com a natureza, é observar a respiração, é comungar com esse valor natural que representa toda a fonte de energia da saúde para o espírito. Então, realmente temos que buscar esse equilíbrio. E lembramos também aqui o escritor Pedro de Camargo, pseudônimo Vinícius, no livro Em Busca do Mestre, quando ele ensina que nós devemos cuidar do corpo como se ele fosse viver eternamente. E temos que cuidar da alma como se ela fosse desencarnar nos minutos seguintes. Ou seja, a importância é igual, o valor que se dá devido às condições para cada um deles tem que ser equivalente. Qualquer uma das atitudes de extremistas, tanto para o corpo quanto para o espírito, nós vamos sair dessa postura de equilíbrio, né? Então, realmente, vocês estão falando aí dos excessos do corpo, da ideia de superficialidade, da necessidade da aparência, essa atitude de exibição, essa necessidade de mostrar contornos do corpo ou a sua valorização ao extremo. O André Luiz tem uma mensagem muito precisa no livro Os Mensageiros, quando ele fala da sua visita à colônia Campos da Paz, dirigida por Alfredo, pelo Instituto Alfredo, e que ali estão espíritos que encontram-se no campo, numa cercania muito grande, e eles estão inconscientes, não têm noção do que desencarnaram. E por terem sido campeões nos excessos e na valorização do corpo, não só para alimentação, não só para sua exacerbação e o seu foco exclusivo na aparência, valendo-se muito mais do que qualquer outra condição, eles ali estão como múmias, estão petrificados. O André Luiz explica isso também mais adiante, depois que ele amadurece no livro Mecanismo da Mediunidade. O pensamento possui estrutura psicofísica que geram fontes mento-eletromagnéticas que estabelecem conexões e nos prendem. Então, o apego é uma prisão, e isso reflete no perispírito. Então, o espírito desencarnado, ele está no mundo espiritual e está paralisado como uma estátua. Então, eles vão até esses irmãos nesse excesso, nessa condição, oram por eles, e alguns despertam. Quando despertam, acordam de um pesadelo grave e saem correndo. E eles não saem correndo atrás da pessoa, né? Porque as cercanias da própria torre do Campo da Paz, depois eles vão ser encontrados e vão conversar e vão receber assistência. Muitas das vezes, nas próprias reuniões mediúnicas, recebem essa assistência para poderem ser encaminhados. Então, a doutrina é muito clara e nos mostra que existe uma consequência em nós mesmos, daquilo que nós escolhemos. Então, a falsa ideia da liberdade, de que nós podemos fazer tudo e que não existe consequência, é um fundamento imediatista, que é muito materialista, né? E que nos torna assim em desequilíbrio, com prejuízo em causa própria. Nós somos os causadores das nossas enfermidades. Então, buscar esse equilíbrio realmente é um ponto em que vai gerar saúde em todos os sentidos. Aqui pelo nosso Facebook, você pode participar também. Programa Debate na Rio, Jornalismo Espírita Interativo no ar. Você pode ligar pelo nosso telefone 3386-1400, que a Sheilinha, com muita alegria, muito amor, vai lhe atender. Você pode participar também pelo nosso WhatsApp, 984-867633, e dar a sua contribuição e a sua participação aqui no programa.
Aqui pelo nosso Facebook, Dirceu, o Luiz Felipe Azevedo, ele manda um forte abraço para você, Dirceu Machado, exemplo de espírita, grande conhecedor desta doutrina. Valdelânia Verli, sempre juntos, abraço a todos. E o Jorge Luiz do Carmo, ele faz uma seguinte colocação, Dirceu: perdemos a saúde para ganhar dinheiro, depois gastamos o dinheiro para recuperar a saúde. Esse ditado realmente, esse ditado nos persegue a vida toda, não apenas a cada um de nós, mas a todos nós. É o que, principalmente, aquele que se descuida muito do espírito, ele faz, ele age dessa forma, né? Os nossos irmãos todos, sempre nesse tempo de consumo, né? Vivemos uma época de consumismo, né? Somos todos consumistas, as televisões, os meios sociais de propaganda são tão efetivos que faz com que desde os garotinhos até os mais idosos queiram os mais novos instrumentos eletrônicos e etc. E queremos cada vez mais. Temos talvez algum instrumento, queremos um mais aperfeiçoado, porque saiu a versão nova e vamos nós, e trabalhamos para conseguir, e quando conseguimos já tem um outro mais novo, trabalhamos mais para conseguir e nos descuidamos do resto, né? O consumismo realmente nos leva a isso. Ganhamos dinheiro para usufruir e depois, para abusar e depois temos que gastar esse dinheiro para nos manter novamente saudáveis. Ele está com razão, você lembrou muito bem esse ditado, meu amigo. É o Jorge Luiz. E na verdade, os excessos são os grandes problemas da nossa vida. Exato. Porque você pode, lógico que você vai ter uma atividade profissional, você quer dar conforto para a sua família, mas às vezes a gente tem uma necessidade tão grande de ter bens materiais que a gente acaba trabalhando em excesso por conta aí das nossas necessidades, que a gente acha que são necessários para nós, e a gente acaba trabalhando em excesso e desgastando o corpo físico. Exato. Por conta desses excessos que nós cometemos. Aqui pelo nosso Facebook, a Graça Gomes: eu venci o câncer, obrigada por apoiar essa causa, Outubro Rosa. Moisés, nós sabemos, de acordo com os postulados da doutrina espírita, com os ensinamentos que os benfeitores trazem para nós, que as doenças, elas, via de regra, são consequências, têm a sua causa, na verdade, no espírito. Tem que se exteriorizar no corpo físico. Então, como explicar essa relação? Porque muitas vezes a gente cuida do corpo, mas a doença não, a gente não consegue atingir, se curar, ou vem a desencarnar, enfim. Uns acabam conseguindo a cura, como foi a situação da Graça, mas outros não. E isso de acordo com o que a gente aprende, porque a doença, via de regra, tem essa causa no espírito. Sim. E só vamos conseguir efetivamente, né, a cura quando curado o espírito, correto? Sim, inclusive nós tivemos uma explicação muito clara da espiritualidade com relação até às doenças autoimunes. Nós provocamos a doença autoimune, porque a doença autoimune é aquela enfermidade que o corpo ataca o próprio corpo. Sim. Então, são processos longos de períodos em que o espírito passou por diversas existências, realizando excessos e caminhando no sentido desses excessos, acabou provocando essa enfermidade. No próximo bloco eu continuo. Faremos uma pequena pausa e retornaremos em breve. Programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Debate na Rio. Muito bom ter você no Clube da Fraternidade. Graças à sua contribuição é que este programa está no ar pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Obrigado, obrigado. Construindo um mundo melhor. 1400 AM, a emissora da fraternidade.
Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de outubro. Ignorância religiosa, atos de vandalismo ou contos que não comungam de sua fé. Terceiro milênio, saiba mais sobre o advento dos novos tempos, a casa de Deus e a missão do cristão. E entenda sobre os postulados espíritas. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505, de segunda a sexta, ou pelo site correioespírita.org.br. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. A Companhia Teatral Os Mensageiros apresenta O Céu e o Inferno. Peça teatral que convida você a voltar à França do século XIX. Diversos espíritos contam o que encontraram depois da morte. Peça teatral baseada no livro de Allan Kardec. A apresentação dia 8 de outubro, domingo, às 6 da tarde, na Arena Carioca Jovelina Pérola Negra. Praça Enio, sem número, na Pavuna. Informações 3088-6519. O Céu e o Inferno. Conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. Para falar das escolas em tempo integral, ninguém melhor do que os alunos. Aqui é bem diferente mesmo. Tem muita aula prática. E assim a gente aprende muito mais, né? Eu até já me vejo trabalhando como bióloga um dia. O Ministério da Educação está investindo R$1,5 bilhão para criar 500 mil novas vagas nas escolas em tempo integral de ensino médio de todo o país. Informe-se sobre as matrículas para 2018 na Secretaria Estadual de Educação. Ministério da Educação. Governo Federal. Horas e 28 minutos. Debate da Rio. Apresentação: André Afonso Monteiro. Programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Você pode ligar e participar através do telefone 3386-1400. Também através do nosso WhatsApp, 984-867633. Também pelo nosso site, www.radioriodejaneiro.am.br. E também pelo nosso Facebook, onde você pode nos assistir aqui ao vivo, através das nossas câmeras, agora de alta definição. E o nosso querido Moisés Santos discorria sobre a questão das doenças autoimunes. Sim, sim, continuando então. O espírito, então, é reencarnado em diversas existências pregressas, ao realizar excessos, seja no poder, no vício, no mau uso do sexo, realizando atitudes incoerentes com relação aos seus princípios morais e éticos, realiza então consequências graves no plano da dor. A dor então chega
e ele reconhece que as suas atitudes estavam descambando para um sentido ilógico, em prejuízo a si mesmo. Então, quando ele se dá conta da sua herança divina, do amor de Deus, das possibilidades na condição de espírito, e às vezes isso fora do corpo físico, onde se tem mais lucidez, então o espírito vê toda a sua trajetória infeliz causada por ele mesmo e começa a se reprovar. Então ele se vê indigno de ser filho de Deus, ele se considera uma pessoa, um réprobo, ele se considera alguém desmerecedor de qualquer caridade por ter sido tão mal. Então ele começa a se condenar, ele pune-se, ele se afasta da possibilidade do perdão para consigo mesmo. Então começa a não querer mais existir, acha que não deve mais viver e vai se depreciando e gerando um processo negativo onde a mente, que é co-criadora, através das suas partículas mentais junto ao perispírito, começam a registrar em condições de memória. Essa memória fica ativa no perispírito. Então, nas encarnações seguintes, o corpo ficou, então, codificado e comandado para atacar a si mesmo, devido àqueles comandos de não existir, não ser digno de mais nada, nem ser filho de Deus. Então, aí vem a doença autoimune, é a origem da doença autoimune. A própria célula criando uma substância, uma molécula, que vai atacar uma articulação, que vai atacar um órgão, e aqui a medicina hoje ainda não tem a explicação dessa origem, mas que vem lá dos escaninhos mais profundos, dos excessos que nós realizamos como espíritos. Então essa doutrina é muito clara e precisa e consoladora e vem nos mostrar realmente que nós somos os responsáveis pelas nossas enfermidades. Nós não temos que culpar a Deus, ao ambiente, à escolha dos outros, porque o que acontece conosco foi criado por nós mesmos. Então se nós estamos ainda nesse caminho de necessidade de projeção pessoal, da aparência, das atitudes externas, ainda há tempo de se reconsiderar, de ser simples, de voltar-se para os valores éticos, morais, que nos dão saúde verdadeira para a mente. Então a mente tem que estar saudável para o corpo estar saudável. Se o corpo não está saudável, a mente vai passar então por uma transição grande até se recuperar. E nada melhor que o trabalho no bem, que o aprendizado do amor, que essa atitude de voluntário que a gente se coloca na casa espírita ou em qualquer religião, onde a gente aprende a valorizar e sermos úteis aos nossos semelhantes, a gente vai se recuperando aos poucos dessa condição e vamos nos perdoando e vamos aprendendo a amar e vamos restabelecendo todo o conjunto natural, porque Deus não quer a aniquilação do pecador, mas que ele se arrependa e viva. Muito bem lembrado. Programa Debate na Rio, e a Rádio Rio de Janeiro apoia esse movimento de prevenção ao câncer de mama. O Outubro Rosa é o mês mundial de prevenção ao câncer de mama, a necessidade de se cuidar do corpo e do espírito, e por isso nós aqui do programa Debate na Rio estamos debatendo esse tema, como cuidar do corpo e do espírito. Você pode ligar e participar através do nosso telefone 3386-1400, também através do nosso WhatsApp, 984867633, e também pelo nosso Facebook, pela página oficial da Rádio Rio de Janeiro, onde você vai interagir conosco aqui ao vivo. Dirceu, a Kika Cavalcante, ela tem uma participação aqui pelo Facebook. O corpo é o templo do Espírito Santo. Assim sendo, devemos cuidar ao máximo do corpo e espírito. Quando não cuidamos dessa dualidade, há um grande desequilíbrio e ambos perecem, não é verdade? Minha amiga Kika Cavalcante Carneiro, pelas suas palavras, a gente percebe que você tem um viés bastante apoiado na Bíblia. Para começar, a sua primeira frase foi apoiada na primeira epístola de Paulo aos Coríntios, quando fala que o corpo é o templo de Deus. A expressão, pelo menos na Bíblia, na tradução que eu tenho, não fala no Espírito Santo aí, falando ao templo de Deus. E devemos, então,
cuidar do corpo no sentido de não profaná-lo e etc. E é muito, muito interessante isso, é verdade, você repete muito bem. E concordamos com você quando diz que temos que cuidar dessa dualidade. Entretanto, você vai me permitir uma nova intervenção, talvez à vista do espírita, uma pequena correção, quando você diz ao final que se não cuidarmos vai haver um grande desequilíbrio, o que é verdade, e ambos perecem. E você coloca uma interrogação, não é verdade? Nesse ponto eu gostaria de lembrá-la que pela nossa doutrina, e eu creio que em toda doutrina, em toda religião cristã, como a nossa doutrina espírita, não, ambos não perecem, perece o corpo, que é material, mas o espírito permanece, o espírito é imortal, o espírito, aliás, o nosso irmão aqui contou com as passagens e as dificuldades que o espírito enfrenta quando não cuida perfeitamente do corpo e ele se arrepende, né, as doenças autoimunes. E a literatura, principalmente de André Luiz, é muito rica em explicações sobre o que ocorre com o espírito quando realmente ele não cuida do corpo adequadamente. O próprio André Luiz é considerado como um suicida, porque ele, médico, se dedicava à profissão, mas esqueceu justamente do que ele precisava também cuidar do corpo, para que a sua vida perdurasse um pouco mais e ele cuidasse dos outros. E há tantas maneiras, quando falamos em cuidar do corpo, não é? Falamos já rapidamente aqui, a alimentação, o modo de viver, o ar livre é lindo, as florestas, visitar as florestas, as praias, receber esse ar puro que a nossa própria humanidade tem deteriorado, essas queimadas são horríveis que têm acontecido por aí, precisamos viver, sentir a noite, o ar puro, apreciar a esfera com as abóbada celeste, com esses planetas e a lua, é lindo, a natureza é linda, temos que aproveitar a natureza, isso faz parte do cuidar do corpo. Aqui pelo nosso WhatsApp 984867633, a Vilma do Valqueiro, Moisés, ela faz a seguinte colocação: acho que o espírito vem primeiro. Com o espírito equilibrado, o corpo acompanha tudo. Cuido do meu espírito fazendo culto no lar e administrando a paciência e a caridade. Tenho um mantra para não deixar energias negativas entrarem na minha sintonia. Meu mantra é: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Paz para todos, Vilma do Valqueire. Boa tarde, Vilma. Que bom que você participou. Realmente, Jesus ensinou: busca primeiro o reino dos céus e tudo mais lhe será acrescentado. A origem da vida é a do mundo espiritual. A vida física é uma cópia, é um estágio, é um nível de consciência diferenciado onde o espírito se utiliza para encontrar meios favoráveis para o seu progresso. Então, se o espírito está com saúde, ele vai refletir essa saúde diretamente no corpo. Então, justamente, muitos fazem ao contrário, né? Querem buscar segurança nas coisas materiais. Querem buscar o dinheiro, querem buscar a estrutura, o conforto, e esquecem desses valores tão importantes para o espírito. Você colocou muito bem o culto do Evangelho no lar. Quando nós realizamos o culto do Evangelho no lar, nós abrimos as portas para Jesus. Nós convidamos os mensageiros celestes que estão a postos aguardando o nosso convite. Eles não entram sem o nosso convite. Eles são muito educados. Eles nos amam muito e nos respeitam cada decisão do uso do nosso livre-arbítrio. Então, se nós fizermos essa escolha, desejarmos a presença dos nossos mentores dentro da nossa casa, buscando os ensinamentos de Jesus, eles estarão presentes. E tudo muda. Os recursos espirituais, o sono se torna mais leve, a alimentação se torna mais qualificada, porque tudo vai envolver o halo espiritual saudável. Agora, ela colocou no final, tem um mantra, né?
Sim, o senhor é meu pastor, nada me faltará. E se tem uma pequena correção, como o Zé Dirceu também colocou. É, o senhor é meu pastor e não me faltará. Porque essa necessidade de dizer que não teremos nada ainda é desse apoio. Como é que nós transferimos para as palavras os nossos conceitos, né? Diga assim, é um familiar desencarnou, então eu perdi um familiar. Ele não é nosso para dizer que perdemos. Esse então, é o Salmo 23, não é isso? É o Salmo 23. E não me faltará. Então, quando a gente coloca as palavras, a gente já está denotando, por exemplo, não é o meu espírito. Se eu digo meu espírito, eu estou me considerando corpo. E se eu digo meu corpo, eu estou dizendo que ele também me pertence, mas ele, na verdade, é um empréstimo. Então, eu espírito, com um corpo emprestado, estamos encarnados, e realmente Deus nunca faltará em sua presença constante, em realidade espiritual em nossas vidas, nos sustentando com seu halo divino, com suas bênçãos, com a sua fortaleza moral, aguardando que o coração se abra para isso. É importante essa colocação que você fez, Moisés, porque nós vamos responder pelo mau uso do nosso corpo. Ele é um bem que é concedido por Deus, que quando se extinguir lá as nossas forças vitais, o nosso fluido vital, quando chegar o momento da nossa desencarnação, a gente vai devolver o nosso corpo para a natureza. E aquele mau uso que nós fizemos do nosso corpo, nós vamos ter que responder por ele. E é óbvio que esse mau uso, ele vai acarretar também um dano no nosso perispírito, na nossa organização perispiritual. E numa próxima reencarnação, a gente vai ter que, por conta daquela necessidade, daquele abuso que nós cometemos em uma outra vida, a gente vai ter que reparar o nosso perispírito, reeducar a nossa organização mental, principalmente. Isso vai se exteriorizar no corpo, para que a gente se eduque perante esse desvio que nós cometemos. E aqui, pelo telefone, Dirceu, no 3386-1400, a Vilma de Niterói, você até já chegou a comentar sobre isso. Ela faz uma pergunta, mas é interessante aqui a questão do suicídio. Diz a Vilma de Niterói: alguém que deixa de realizar os exames de prevenção ao câncer por medo de sentir as dores pode ser considerado um suicida? E aí a gente entra naquela questão, essa seria uma pergunta mais para introduzir sobre a questão do suicídio indireto. Não há realmente, ele falou exato, um suicídio indireto. Não há a intenção de quem age assim de se punir, né? De se sacrificar. Mas é o medo, né? E esse medo, ele pode ser curado. O plano espiritual, não se esqueçam, o nosso Mestre Jesus, os nossos mentores estão à disposição a nos defender, a nos orientar, a nos dirigir. Então, esse medo pode ser combatido, pode ser perfeitamente domado com a ajuda do plano espiritual. Se esse é o teu problema, ore sempre, peça a Jesus, ele te escuta, para te dar coragem de seguir esse programa de prevenção. Todo programa de prevenção é um caminho que todos nós, não apenas as mulheres, nas prevenções de câncer, de mama e etc., mas também o homem, a prevenção de outras moléstias também, que são fatais. Prevenção. Aqui pelo nosso Facebook, a Maíra Monteiro, estou assistindo vocês, muito bom, Maíra Monteiro do Gerson Monteiro, nossa esposa do nosso amigo Gerson Monteiro, que durante muitos anos dirigiu e produziu aqui o programa Debate na Rio, que até permitiu a minha chegada aqui ao programa. Eu agradeço muito ao Gerson por esta oportunidade. E aqui, Moisés, a Cremilda Santos, pelo nosso Facebook. Eu tenho uma amiga que fez a ultra de mama e meses depois ela está com um câncer maligno. Isso é espiritual? A origem da enfermidade é sempre o resultado do que nós temos por conduta. Nós causamos as nossas enfermidades quando saímos desse equilíbrio natural da condição oferecida por Deus em nossas vidas que nos sustentam.
Então, quando nós nos tornamos mais carnais, mais materiais do que espirituais, nós nos desviamos. E esse desvio tem um preço. E essa consequência é sempre em nós mesmos. E às vezes não acontece imediatamente. Você vê uma pessoa, ela vai fumar durante 30 anos e se julga um super-homem. Não acontece nada com ela. Nessa vida, né? Nessa vida. Então ela está fumando, ela está se drogando, ela está se excedendo, ela está dormindo mal, está se alimentando mal, está provocando desequilíbrios, só que o corpo tem uma resistência muito grande. Nós temos propriedades muito salutares no corpo. O corpo tem recursos de cura própria. Para conseguir ficar enfermo, tem que insistir muito. Tem que ser bem persistente. Nós temos que persistir por muitos anos, por muitas encarnações, até gerar uma estrutura mnemônica perispiritual, que mais tarde vai se refletir. Então, tem crianças que nascem lá já com o fígado desestruturado. Né? Nessa encarnação, a pessoa nunca bebeu, mas já está com o fígado desestruturado, propenso a uma condição de prejuízo dentro do campo digestório, e acaba realizando um processo, mas eu não bebo e estou enfermo. Pois é, não bebe nessa encarnação. Tem todos os sintomas de que... Que se excedeu, se excedeu no álcool. Então, a misericórdia divina, ela é acompanhada da sua justiça natural. Nós só recebemos as consequências do mau uso do livre-arbítrio quando estamos em condição de ter proveito educativo. Deus é tão bom que agora, meu filho, você está errando bastante. Mas eu vou esperar você amadurecer, você ter um conhecimento, para você ter uma ferramenta de uso e tirar proveito educativo da consequência que você mesmo causou para você, e então você se recuperar. Então a gente fica torcendo, né, que as pessoas que erram, e isso é um mal nosso, né? Torcer que as pessoas que se equivoquem, que sejam imediatamente punidas. Por que a pessoa está lá roubando, desviando, causando mal para tanta gente e não acontece nada com ela? Não acontece nada agora. Mas vai responder. Mas nenhuma vírgula, nenhum tio no campo de nossas escolhas, palavras, pensamentos e atos, deixarão de receber suas necessárias retificações. Então, tudo que nos alcança não é origem e derivação obrigatória e determinada da escolha do outro, mas como nós nos estabelecemos como vínculo nesse processo. Então, buscar o foco do bem, buscar a luz, buscar o amparo, buscarmos ser úteis, realizar o nosso progresso espiritual, o mal não nos alcança. Mas se eu me permito a me nivelar na mesma atitude do outro, desejar condenação, desejar a atitude infeliz, a palavra mal colocada, desenvolver o ódio, nós nos afastamos de Deus e criamos as nossas enfermidades da mesma forma. Então é preciso usar a sabedoria e atitude coerente para conosco mesmo, na manutenção da nossa saúde, para que a gente tenha alegria de viver sem essas necessidades de excessos, nem do campo material, nem tanto espiritual. Eu estava conversando ainda há pouco com o Zé Carlos Leal ali fora, e ele lembrou isso. Tem esse provérbio, né? Nem tanto a terra e nem tanto ao mar. É verdade. É exatamente isso. E tem uma passagem que é narrada pelo Divaldo, e até para você, Cremilda, para ajudar essa amiga, porque a doença no corpo físico, ela vai exteriorizar a cura do espírito. Para o espírito curar, via de regra, você vai desenvolver uma doença. Se tiver essa causa, você vai precisar da doença do corpo físico. E o Divaldo, ele narra que ele foi atender uma pessoa que estava com câncer. E essa pessoa, ele muito triste, ele estava no início do seu desenvolvimento mediúnico, e ele, em conversas com o Dr. Bezerra de Menezes, pergunta se aquele companheiro ia se curar, porque ele ficou muito sensibilizado com a dor, com a dificuldade, o reflexo que ia ter naquela família, se ele desencarnasse. O Dr. Bezerra falou para ele: não, pode ficar tranquilo, Divaldo, ele vai ficar curado sim. Passou uma semana, o Divaldo estava passando pela rua onde que esse companheiro morava e viu um movimento de pessoas na casa desse companheiro. Ele falou: eles devem estar comemorando porque ele se curou, porque o Dr. Bezerra disse que ele ia se curar. E quando ele entra, na verdade, era o velório do companheiro. E aí ele depois pergunta: mas
Doutor Bezerra, será que foi uma obsessão? Será que foi um espírito, eu fui enganado? Doutor Bezerra fala para o Divaldo, ele está curado. Quer que eu te leve lá no mundo espiritual para você ver como é que ele está agora? Ele está curado. Está totalmente resolvido do problema dele. Então, assim, essa nossa visão materialista também cria um certo embaraço para a gente entender essas questões. Que aquela doença que muitas vezes a gente luta contra ela, é a salvação, é a cura da alma, é a cura do espírito. Então, a gente tem que ter até... É lógico que a gente vai tomar o remédio, a medicação, mas não pode esquecer disso, que a doença, quando ela vem, ela está querendo mostrar alguma coisa para nós. E a gente tem que ter paciência para poder desenvolver isso. Aqui pelo Facebook, o Dirceu, a Denise Lima, boa tarde, amigos, estamos aqui. Por sermos um sistema, espírito se manifestando através de um corpo, é possível desequilibrarmos esse sistema por desconhecimento dessa condição? Eu entendi a pergunta. Entendeu? Eu entendi. Ela quis dizer o seguinte, se com a ignorância vai haver desequilíbrio. Ou Sim. seja, se nós não temos conhecimento de causa e agimos sem a intenção, vai haver desequilíbrio? Sim, mas não vai ferir a consciência. Então, cada um é dado segundo as suas obras, né? Aqui muito foi dado, muito será cobrado. Ou seja, quem tem muito conhecimento e realiza uma atitude infeliz com conhecimento de causa, causa uma situação muito mais grave para a própria consciência do que quem é ignorante. Exato. Mas não quer dizer que não vai ter consequência, porque a consequência é o aprendizado. Sim, então, mas é lógico que para aqueles que têm o maior conhecimento, né? Aí vai ter um ferimento maior para a consciência, que é o mais grave do que a consciência do aprendizado, da experimentação. Moisés, eu aproveito, eu vi aqui uma referência, uma mensagem daquela... Da Kika? Que eu respondi, da Kika Cavalcante. Sim. E ela fala assim, na correta tradução do hebraico, seria aquela frase Sim. da o Senhor é meu pastor, de nada terei falta. Exatamente o que eu falei. Foi o que você falou. Exatamente. Essa é a exata tradução. E não me faltará, quer dizer, não é coisa que vai nos faltar. Exato. É a presença de Deus que não nos falta. Me parece que ela é uma conhecedora também das escrituras. Das escrituras. Aqui pelo Facebook, Eduardo Araújo, que é o apresentador do programa Debate na Rio de segunda-feira, um grande irmão também que nós temos. Ele manda aqui um abraço no amigo e irmão André Monteiro. Estou feliz por ver você na direção do debate, mas com saudade de ter você nas segundas-feiras. Risos. Parabéns ao Moisés e ao Dirceu pelas suas explicações muito elucidativas. E ele faz um convite. Ele aproveita para divulgar o tema do Debate na Rio de segunda-feira, Educação Espírita nas Crianças. Aqui também a participação da Alexandra Fernandes, Andréia Fernandes também. E nós trouxemos, até para encerrar, que já estamos chegando ao final do nosso programa, tem uma passagem, uma mensagem do livro Fonte Viva, que é uma psicografia do Francisco Cândido Xavier, ditado pelo Espírito Emmanuel. É o capítulo 86, Estás Doente? E ele traz uma citação do apóstolo Tiago, e diz o seguinte, e a oração da fé salvará o doente, e o Senhor o levantará. E nessa passagem o Emmanuel ele vai discorrendo que a gente tem uma série de dificuldades, e a gente sofre disso, sofre daquilo outro, mas ele vai dizer que a nossa tristeza, a depressão, enfim, algumas coisas contribuem para esse nosso prejuízo. Mas que ele vai dizer... que ao sinal da primeira melhora, a gente volta a cometer os mesmos desregramentos. E aí ele finaliza assim, ó, guarda a lealdade ao ideal superior que te ilumina o coração e permanece convicto de que se cultivas a oração da fé viva em todos os teus passos, aqui ou além, o Senhor te levantará. Então, meus amigos, nós encerramos com essa mensagem para a gente guardar bem que independente de qualquer problema que a gente esteja sentindo ou passando, Deus está no comando, no controle das nossas vidas. Então nós desejamos a todos um mês de outubro aí de prevenção, não só ao câncer de mama, mas a todos, todas as necessidades de cuidar do nosso corpo físico. Uma boa tarde a todos e até a próxima semana com o programa Debate na Rio. Debate.
debate na Rio.